No vídeo de hoje, você vai se surpreender com o que se pode fazer com talos de capim braquiária. É esse capim que você acha em qualquer lugar. Olá, lovelies! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos fazer uma linda decoração utilizando capim braquiária. Gente, capim é muito utilizado em decoração, mas o capim que a gente tem perto da casa da gente, na chácara e nos caminhos, na rua, qual é? É o capim braquiária. E esse aqui, ele é bem grandão, encontrei ele já bem grande. E vai dar para eu fazer um lindo trabalho. Acompanhe aí nos vídeos, vocês vão amar. Não deixe de curtir, deixar seu like e se inscrever no canal se você gostar desse tipo de conteúdo. E no canal você vai encontrar dicas de cultivo de plantas, vlog, tudo que eu faço por aqui eu posto. E você me acompanha, acaso você goste desse tipo de conteúdo. Tem arte no jardim, tem tudo que a gente precisa fazer para deixar a nossa casa um lugar de porto seguro, de paz, de aconchego, com lindas decorações que cabem no nosso bolso. Então vamos começar. Para começar, eu limpei aqui esses talos e eles são bem grandes, como vocês estão vendo. Tirei todas as folhas, mas antes eu vou fazer aqui um suporte, porque no trabalho de hoje nós vamos fazer um cachepô. Esse suporte eu vou utilizar caixas de leite, tampinhas e alguns palitos para reforçar esse suporte. Vou utilizar essa tampa para fazer aqui um molde redondo, porque o meu cachepô vai ser redondo. E aí eu vou colar aqui uma parte na outra para dar o tamanho correto dessa tampa. Passei a cola para fixar as duas partes. Estou fazendo de caixa de leite porque pretendo colocar uma planta nesse cachepô e, se molhar, a caixa de leite é muito resistente. Já deixei caixa de leite no meu jardim tomando chuva aí um ano e ela aguentou. Fiz aqui um molde redondo já depois de ter colado e eu vou colar uma parte na outra. Mas antes disso, vou colocar esses palitos para reforçar essa base. São palitos de churrasco. Agora eu passo a cola em cima dos palitos e colo a outra parte. E essa parte interna da caixa de leite eu vou deixar de fora, porque se ela receber água da rega da planta, nem que seja um pouquinho, ela não vai se deteriorar tão rápido. Coloco aqui as tampinhas no fundo, vou colar com cola quente, porque eu não quero essa caixa, esse cachepô, contato diretamente na superfície. Agora eu vou cortar aqui essas partes para fechar aqui do lado, tá? Para fazer como se fosse uma bandeja. Passo cola quente e vou fixar essa base aqui para fechar essa bandeja. Na parte de trás eu vou fechar como vocês viram para ficar retinha. E aqui, gente, vou pintar da cor palha para combinar com esses talos de capim. E como vocês viram, eu já cortei um pouquinho e vou cortar mais. Utilizo aqui o cortador, olha,
ou uma tesoura que você tem aí forte, e quando eles estão verdes, eles são mais fáceis de cortar. Passei uma fita para ajudar aqui o corte, tá? E eu passo cola quente nessa trança que eu fiz de barbante para fazer uma espécie de esteira. Você vai fazer do jeito que dá para fechar o círculo daquela base que a gente acabou de fazer. Aqui eu estou colocando, gente, um corino, mas você pode colocar um tecido mais grosso nas pontas para reforçar essa esteira que a gente está fazendo. Coloco mais para fechar aí na quantidade que você quer e vou colando aqui em cima das tranças que eu fiz de barbante para ficar certinho e bem colado. Vocês já viram que eu já terminei um lado. Aqui o barbante que eu comprei da cor de palha para combinar. Também vou utilizar essa juta para fazer o acabamento que vai ficar bem rústico. Colo essa trança aqui para fazer bem um reforço nesse meio. Mas esses talos são bem fortes. Logicamente, eles não aguentam peso. Mas para isso que a gente vai fazer, vai dar super certo. Acabei de colar. E eu vou fazer, gente, o acabamento de cima e de baixo com a juta. Infelizmente, eu não consegui gravar porque o meu assistente de gravação está estragado. Mas aqui vocês estão vendo a base que eu já pintei da cor palha aqui o fundo. E eu vou colar essa esteira aqui com a cola quente e depois vou fazer o acabamento com a juta. Vocês vão ver. Termino de colar as tranças para ficar bem retinha. E essas tranças é o que vai segurar aqui esses talos no meio e não deixar ele se quebrar. E esse capim, ele é bem duro, dá para você fazer vários trabalhinhos. Agora a gente coloca aqui nesse suporte que eu acabei de fazer e vamos colando. Eu optei em colar primeiro e fazer o acabamento com a juta aqui nessa base e na parte de cima onde eu colei o corino, para ficar bem reforçado. Dou uma arrumada aqui. Quando esse capim tá quase seco, fica mais fácil colar. Vamos fazendo os acabamentos. Eu vou colar essa trancinha aqui, fechando essa esteira. Corto as rebarbas e passo cola quente para ficar bem reforçado. Isso é bem artesanal, eu não sei fazer trama de capim, então é desse jeito que eu resolvi fazer, que é um jeito fácil para vocês estarem fazendo em casa. Aqui nessa parte eu vou colar juta desse tamanhozinho aqui e embaixo também para reforçar a minha base e tampar a caixa de leite. Desculpa porque eu não filmei, como eu disse, meu assistente deu PT. Agora, gente, eu vou fazer aqui um penduricalho, tá? Para colocar. É um flufluzinho de barbante. Escolhi esse barbante claro para dar um contraste com a cor palha que vai ficar os talos de capim. É muito fácil. Eu dei 15 voltas na mão, nos quatro dedos. Depois cortei as pontas. Amarrei, como vocês viram, e vou aqui trançar. Peguei mais um fiapinho para fazer a trança. E agora, nós vamos aqui amarrar um barbante aqui, olha. Deixando o espaço de um dedo. Amarre bem forte. E agora vamos passar, vamos aparar e vamos passar a cola quente para fazer aqui como se fosse um chaveirinho,
aqui nesse lugar eu aperto, passo cola quente. Desculpa que não deu para gravar, porque o meu assistente deu problema. E aí, gente, vocês vão ver o resultado, ficou maravilhoso. Aqui está o lindo cachepô de capim braquiária. Dá para acreditar? E eu acabei fazendo uma outra esteira, nem coloquei fundo, só amarrei aqui nesse vaso e já ficou muito lindo. E olha como fica bonito esse cachepô para você fazer e colocar suas plantas de interior e tampar esses vasos comerciais que a gente compra. Olha que lindo, que show! Muito fácil e muito barato. Gostaram? Deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Te espero na próxima.